últimos anos, a AWP Dragon Lore teve uma valorização absurda. Hoje, para você adquirir uma AWP Dragon Lore Factory New, você não irá gastar menos de 11 mil dólares. Se você deseja uma Dragon Lore com um float um pouco melhor, aí o valor ultrapassa até, pelo menos, os 15 mil dólares. Porém, não sei se todos vocês sabem, mas existem versões souvenir da AWP Dragon Lore. E uma Factory New hoje, para você adquirir, não irá sair por menos de 230 mil dólares, o que equivale a mais de 1 milhão 160 mil reais. Mas como assim? O que é uma Dragon Lore Souvenir? O que é uma skin souvenir? Souvenir, na tradução, significa lembrança. E as skins souvenir são basicamente skins lembrança de algum campeonato, de algum Major. Não entendeu ainda, né? Eu vou explicar. Quando tá rolando um Major, enquanto você assiste as partidas, você tem ali a possibilidade de dropar um pacote de lembrança. E esse pacote de lembrança que você pode dropar, ele será da coleção do mapa que você estiver assistindo a partida. Então, supondo que seja uma partida entre Astralis e MIBR, na Mirage. Se você dropar um pacote de lembrança, você vai dropar um pacote de lembrança que tem ali a coleção da Mirage. É óbvio, velho! E esse pacote de lembrança, você não gasta nada pra abrir. Você abre, não precisa de chave. E você pode dropar skins da coleção Mirage com 4 adesivos dourados. E quais serão esses 4 adesivos dourados? 2 adesivos serão dos times que estão disputando a partida. Então, nesse meu exemplo, teríamos um adesivo dourado da Astralis e outro da MIBR. O outro adesivo será da organizadora do campeonato e o mais importante, o quarto adesivo será do jogador MVP daquele round. Então, se numa partida entre Astralis e MIBR, no round que você dropou o pacote de lembrança, sei lá, o Boltz foi MVP, independente da skin que seja, ela terá o adesivo dourado do Boltz. Sabemos que a Cobblestone não é mais jogada em torneios profissionais, né? A Valve acabou com a Cobblestone, resumindo. Mas até alguns anos atrás, a Cobble era um mapa muito popular e muito jogado. É mesmo, é? E qual skin faz parte da coleção da Cobblestone? Ela mesma. AWP Dragon Lore. Ou seja, por muito tempo, foi possível dropar AWP Dragon Lore Souvenir. Hoje ela não está, mas na rotação competitiva não jogam mais, ou seja, não é mais possível ter esse drop. Que merda. E a Dragon Lore é uma AWP muito simbólica. A Dragon Lore nada mais, nada menos é do que a AWP mais cara do CSGO. Hoje, você ainda pode tentar ganhar uma Dragon Lore Souvenir. Você pode comprar um pacote de lembrança de alguma época que a Cobblestone era jogada. Só que cada pacote de lembrança vai custar para você no mínimo 500 dólares. Ultrapassam 1 mil dólares e você tem que ter noção que abrindo um pacote de lembrança da Cobblestone, você pode sim dropar uma AWP Souvenir Dragon Lore, né, de mais de 100 mil dólares, como também você pode dropar uma Dual Berettas Brier de 1 dólar. Então você tem que ser muito corajoso para comprar essa parada e abrir. Mas vamos lá, AWP, o adesivo dourado vem de um jogador MVP daquele round. Existe uma AWP Dragon Lore Souvenir que foi dropada exatamente em um round que o Fallen foi MVP, ou seja, uma AWP Dragon Lore Souvenir? Ela existe? Onde estão? Eu irei responder todas essas perguntas no Globo Repórter. É um sonho meu. É um sonho meu, só que eu não tô afim de gastar 200 mil dólares, não. E esse mês você precisa utilizar o cupom DOG, porque eu estarei sorteando nada mais, nada menos que 5 M9s Doppler para 5 diferentes usuários do cupom DOG no CSGO.net. Então, se você quer ganhar uma M9 Doppler, utilize o cupom DOG e preencha o formulário que está na descrição. E nesse mês, rapaziada, eu estarei sorteando nada mais, nada menos que uma M9 Bayonetta Marble Fade Stat Track, avaliado em quase 7 mil reais para usuários do cupom Cachorro1337 ou cupom DOG no Insane. Formulário já tá na descrição, então use o cupom Cachorro1337 e já preenche o formulário. Você tem problemas com FPS no seu CSGO? Aconselho então o FPS Go, o aplicativo que promete levar o seu FPS ao limite. Milhares de pessoas, incluindo pro players e streamers, já utilizam. Na hora de fechar a compra, utilize o cupom DOG e participe do sorteio de uma Bayonetta Doppler e de uma Bayonetta Tiger Tooth. Formulário na descrição, fpsgo.com.br. Acesse agora. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. AWP Dragon Lore Souvenir do Fallen. Existe. Já começo dizendo que
sim existe. Duas no mundo, estarei mostrando para vocês onde estão e estarei mostrando também outras AWPs, algumas também de jogadores brasileiros. Antes, rapidinho galera, só para vocês terem uma noção, AWP Dragon Lore Souvenir Factory New no Buff, né, que é o site referência onde as maiores transações acontecem, a mais barata está sendo anunciada por 1 milhão e 500 mil renminbi, que dá um total aí de 234 mil dólares. Field Tested, né, que já é interessante, você vai gastar pelo menos aí 75 mil dólares. A Minimal Wear, mais de 120 mil dólares. O preço de Dragon Lore AWP Souvenir é uma loucura, mano. É uma loucura. Vejam só, no mundo existem apenas 109, isso contando de Factory New a Beta Scare. E tem que tomar muito cuidado, rapaziada, porque algumas AWPs são burladas. Como assim? Vejam só, tem essa daqui, né, que é uma Field Tested, e tem um adesivo ali do Henrique, ou seja, é uma AWP Dragon Lore Souvenir do Henrique? Não, ela é fake, porque o cara raspou o adesivo do torneio, né, no caso, Cracóvia 2017, e colou um adesivo do Henrique, tanto que aqui na descrição do item tá escrito, ó, obtido durante a partida de quartas de final entre Immortals e Big e autografado por Jonas Rowards, que no caso é o Tapsen. O cara tentou enganar aí, fingindo que é do Henrique, mas não, não é. Tá aí um ponto importante. Bem, como eu já disse, segundo as minhas pesquisas, existem duas AWPs dessa Souvenir do Fallen. Ambas são Field Tested e a primeira é a que tem um float melhor, float 0.22. No caso, é essa AWP e ela realmente é muito da hora porque o adesivo do Fallen está exatamente no scope. Colou em 2015, tem o adesivo ali da Luminosity, foi de uma partida entre a Luminosity e a Flipside, o Fallen foi o MVP. Pra quem não sabe, esse foi o primeiro Major que o Fallen disputou, ele não acabou ganhando, né, ele ganhou os dois Majors de 2016, mesmo assim por ser o primeiro Major do Fallen, seria uma AWP muito especial para os brasileiros, se ela não estivesse nesse perfil que teve um VAC ban. A gente não sabe se foi um VAC no CS ou em outro jogo, mas enfim, tem um VAC aqui de mais de um ano. É um perfil privado, eu vou tentar adicionar, mas não sei se esse perfil tá ativo, tá ligado? Tudo indica que essa WP é uma WP perdida. Essa conta pode ser banida, talvez não tenha nem mais como trocar, enfim. Triste, né? Triste, mas fazer o quê? A outra WP, na teoria, é fake. Como assim? Está no inventário de um chinês. É de uma partida entre SK Gaming e Cloud9, que aconteceu no Major Boston 2018, que a Cloud9 ganhou, né? Então assim, já não é de uma partida que traz boas lembranças, né? Afinal, nessa partida a SK foi eliminada, a Cloud9 foi pra final, ganhou, enfim. Quando você inspeciona a skin, você acha que é do Fallen, mas não. Originalmente é uma WP Dragon Lore Souvenir do Rush, que na época era jogador da Cloud9. Só que algum espertalhão foi lá, raspou o adesivo do Rush e colou um adesivo do Fallen. Então, na teoria, a única AWP Dragon Lore Souvenir do Fallen que existe não tá disponível. E isso é muito triste, cara. Isso é muito triste, mas temos outras interessantes. Como essa do JW. E o JW é um cara respeitadíssimo. Alper. O adesivo numa boa posição. De um Major antigo, né? Com o nome 2015. Que foi ganho exatamente pela Fnatic, né? O JW jogou muito. E, cara, essa AWP talvez seja uma das mais desejadas do mundo pela história. Pelo float, né? Porque é Factory New. Mano. Bizarro. Bizarro, bizarro, bizarro. Vale grana, viu? Vale grana. E é original, ó. Autografado by Jasper Wixel. Se você joga no Google, descobre que é o JW. Outro Alper que fez história no CSGO é o Guardian. E existe uma WP Dragon Lore Souvenir com seu adesivo no scope. É uma Minimal Wear. Olha que beleza. E mais da hora é que nesse campeonato os adesivos tinham formato de estrela, né? Exceto ali o adesivo do Guardian, todos os outros tinham formato de estrela. Clutch na Poca 2015. Tem essa daqui, ó, Minimal Wear, assinada por Epitácio Filho, o famoso Taco. E essa é especial, pois vem de um Major que a SK sagrou-se campeã. Uma partida contra a G2. Tem essa altura ali do Taco, né? O adesivo não tá tão bem posicionado, mas é Minimal Wear 0.09, não deixa de ser muito rara. E essa, obtida durante a partida de fase de grupos entre Luminosity e Flipside, autografada por Ricardo Pras Boltz. Até a WP Dragon Lord do Boltz tem. Field Tested, com float quase de Minimal Wear. Godin, tá no Canadá, inventário do Mr. Bentley. Outra assinada pelo Taco. Bizarro, cara. Mais uma do Major, que é SK sagrou-se campeã, né? Partida contra a FaZe Clan. Field Tested, float ok. Tem souvenir Dragon Lord do Simple? Tem. Field Tested. O adesivo do Simple não tá bem posicionado, que é uma pena. Bem posicionado é ou no scope ou naquela parte mais alta ali. Mas tá aí, WP Dragon Lore Souvenir do Simple, e é original. Até porque esse adesivo do Simple não existe dourado dropável. E por incrível que pareça, outra do Taco. É, ó.
Se eu for comprar um pacote da Cobblestone Souvenir pra abrir, eu vou buscar alguma que o Taco foi MVP do round, porque... Meu Deus. E pra finalizar, uma Battle Scare que tá na Alemanha, porém, leva o nome de Marcelo Davi, famoso Coldzera. Não é de 2016, não é de quando o Coldzera foi o melhor do mundo, ganhou dois majors. É de 2018, mas tá valendo. Tá no inventário do Smoke, né? Ele é um colecionador famosíssimo alemão, que eu mesmo já fechei negócio com ele. Ó, uma curiosidade. Em outubro eu comprei do Smoke uma K Black Laminate com 4 Titans. Paguei pra ele $12 mil. Hoje tem oferta nessa KI por 19 mil. Então o Smoke se ferrou, papai. Mentira, não se ferrou não, porque a grana ele provavelmente investiu de uma forma melhor e se deu bem até. O cara não é burro. Rapaziada, só lembrando, cn.gg é um site muito bom aí pra você que gosta de skins e quer dar um upgrade no inventário. Na hora de for recarregar, e dá pra recarregar por vários meios, cartão de crédito, boleto, acho que até Pix, tá? Enfim. O importante é no primeiro depósito, você utilizar o cupom cachorro337, ele dá 100% de bônus, é basicamente duplicar o que você depositar. Se for o segundo depósito ou mais, enfim, utilize o cupom DOG, esse dá 30%, mas você pode utilizar sempre quando quiser. Utilizou o cupom, você pode participar do sorteio de uma M9 Marble Fade, que custa nada mais, nada menos que R$7 mil. Rapaziada, eu tô aqui com uma faca de $150. Eu vou esperar daqui a pouco pra colocar, porque tudo indica que vai dar uma sequência de número baixo. E pra quem não entende, esse site funciona assim: você coloca uma skin e tem que retirar antes do gráfico crashar. Se o gráfico crashar, você perde, porém, se você conseguir retirar antes dele crashar, você multiplica o valor da sua skin pelo valor que tá no gráfico. O cara ali colocou $15, tirou no 1.2 e transformou $15 em quase 19, tá ligado? É um pequeno no lucro próprio, mas de grangrão a galinha chupapo. Vou botar aqui uma Shadow Daggers, que eu não sou tão fã, $149. Vamos tentar multiplicar por 2, transformar em 300. Bora, culpado! God, virou uma luva, ó. Virou uma luva de $304. Lembra que eu falei que eu quero uma faca e não uma luva? Então o que, que eu posso fazer? Clicar aqui, vim swap, e aí eu posso escolher um item do mesmo valor, né? Ou semelhante. Galera, eu vou pegar o Ursus Factory New, porque eu gosto de ursos. Ursus é legal. Não se esqueçam, utilizem o cupom cachorro337 ou o cupom DOG, rapaziada, nem que seja pra depositar, mano, R$1. Utiliza pra participar do sorteio. Por enquanto, estou sorteando apenas uma M9 Marble Fade, porém, muito em breve, vou colocar mais uma skin aí, tão legal quanto, né? Mas já corre, já participa, e quando chegar o próximo sorteio você participa também, relaxa. Só esperar a faquinha chegar. Ó, Ursus, ela veio Star Trek Factory New, deixa eu dar aquela inspecionada. Tá aqui, ó, guys, lindona, hein? Tá lindona, lindona, lindona. Mano, o float tá 0.06, só que ela não tem desgaste nenhum. What the fuck? Vou logo aceitar aqui. É isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando, todos os dias aqui no canal Cachorro1337, 2 vídeos novos. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Então se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias, às 14 e 19 horas, para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, manos. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro1337. Falou!